O MG Record começa com a notícia sobre um homem de 60 anos, encontrado morto na manhã desta segunda-feira no córrego Monte Verde, área rural de Governador Valadares. A polícia militar encontrou a casa da vítima com as coisas fora do lugar. Vizinhos, amigos e parentes ficaram chocados com a crueldade do crime, tratado inicialmente pela polícia como latrocínio. O trabalhador rural José Silva do Nascimento tinha 60 anos. Morava nessa casa, próxima à BR-116, há cerca de 20 anos. O interior do imóvel foi todo revirado. Zé do Peixe, como era popularmente conhecido, foi morto com vários disparos de arma de fogo que atingiram o tórax do homem. O crime aconteceu por volta de nove horas aqui nesta casa que fica no córrego Monte Verde, que é uma área rural de Governador Valadares. De acordo com a polícia, um amigo da vítima, um senhor, estava no interior da casa quando dois homens que se apresentaram, que disseram ser ex-etentos de penitenciárias, renderam esse senhor querendo roubar alguns objetos. No meio dessa situação, a vítima fatal, o senhor José, que havia ido à casa de um vizinho buscar uma Serrinha para continuar algumas reformas que fazia aqui no local, chegou teria se assustado com aquela movimentação e então reagido. Foi nesse momento que o seu José foi atingido por alguns disparos de arma de fogo e caiu no banheiro da casa, morreu no local. Esse amigo estava na casa esperando ele, esse amigo foi rendido por dois indivíduos, dois marginais que é, renderam ele amarraram, colocaram ele no banheiro e durante esse essa, esse rendimento o Zé dos Peixes apareceu é a gente está investigando para saber o que, que aconteceu mas provavelmente ele reagiu ao assalto e durante essa reação ele foi atingido por golpes é, de arma de fogo e também por e posteriormente por disparo de arma de fogo as investigações continuam com várias diligências na região. Um senhor muito bem-quisto aqui, muito querido aqui pela comunidade, e só que ele também tinha alguma reclamação sobre furtos aqui na residência dele. Então, é, ele tinha alguns problemas né, com esses furtos e já havia reclamado aí com as pessoas que a gente, a gente perguntou aqui na, na comunidade. Pode ligar para a gente 190 e nos ajudar aí com informações.